Vem na ponta da corrida. David de Oliveira. E portanto, liderando a corrida da mulher 15, modalidade, categoria 1. E vem chegando, se aproximando, portanto, da linha de chegada. Vai, Dona, vai! E é o primeiro colocado da corrida aqui. Chegando agora, portanto, o segundo e terceiro colocado. 209, Felipe Santos Soares. Chegando, se aproximando e passando agora da linha de chegada. Bora, Chico! Vamos chegando tudo aqui, claro aqui. Na corrida mundial 2018, categoria 15. André Davi vem chegando também, se aproximando agora da linha de chegada. Vamos lá, Davi. Passando agora, cruzando a linha de chegada. E agora também vem chegando as meninas da corrida da mulher 15.